Beleza, pô, Jalmar. Beleza. Fala, Cláudio. Beleza? Jairo. Bom animal. Valério? Valério. Beleza, Valério. Aí, fala, tá, fala, Cláudio. Como é que tá? Tudo certo? Tranquilo? Tranquilo. Bom demais, Tudo bom. certo, cara. E essa Beleza. chuva inesperada, hein? É bom. Bom demais, né? Pelo menos a chuvinha. Ó, vai emprestar com certeza. É. Pelo menos. Chovendo aí, BH? É. Começou agora, cara. Tem 30 minutos. Tá chovendo pouco aqui. Pelo menos para dar uma refrescada aqui. O ar tá muito seco, né? Sim. Aqui esse fim de semana fez frio. Bah, hoje de manhã tava muito frio, muito frio. Fez 3 graus aqui em Porto Alegre, cara. 3 É graus. mesmo. Ó. Zé o que é do sul? Nota quebrado. É, né? É. E as Só vacinas aí, esperar gente? um pouquinho. E os cuidados aí? Todo mundo tomando cuidado, vacina. Tem que Pior de tomar tudo, né, cuidado. Cláudia, é que Não, muito. tudo que parece que está vindo uma terceira onda, né, cara? É incrível, o Brasil é o Brasil, né? O brasileiro não tem um minuto de descanso, né? É incrível. Isso. Olha o Jairão. Vamos, Jairo. Esse bigodinho aí, Jairo. Como é que é isso? Como é que faz com esse bigodinho, Jairo? Bora aí. Fala, Jairo. Será que é melhor com fone de ouvido? Vou pegar o fone de ouvido, galera. Fica melhor, Valério. Com fone fica melhor. Eu não aguento. Não, o difícil vai ser enfiar esse fone de ouvido aqui nesse. Mas vamos lá. Ah, é por baixo, né? É que nem o meu também é por baixo. É uma droga fazer isso. Mas vai dar tudo certo. Tá pegando aí, beleza? Epa, vou ter que enfiar tudo por baixo. Celular, segura a onda aí, tá, por favor. Mas acho que deve ter dado algum probleminha aqui. Me ajuda aí, celular. Ajuda. Enfia, calma, vai dar tudo certo. Não temos pânico. Gente, eu não almocei até agora. Que foi? Eu não almocei até agora. Que isso, E aí? cara? Capaz, cara? Correio nosso louco, né? Ué, que No isso? último dia de mandar os CDs por carta registrada. Eu fui lá enviar, diz a mulher que o sistema caiu. Eu falei, mas caiu logo agora? Eu já achei que era golpe. Nossa. E aí, Ouve Jair? bem, Jairo? Estão me ouvindo? Beleza, Jair. Beleza, deixa eu arrumar um. Deixa eu arrumar um fonezinho aqui, cara, que eu não estou ouvindo vocês, não. Tá, não, Ah, beleza. Tá, não, estou ouvindo, mas está muito baixo. Deixa eu ver se eu consigo um fone aumentar esse sonzinho, está muito ruim. Tranquilo, Segurinho, espera aí, tranquilo. galera. Espera aí que eu já volto. Tá legal. Tranquilo, Jairo. Saí, voltei. Com o fone fica Falar os melhor, cara. nossos. É, fica bem melhor. Já. É verdade. Tá aberto pra galera já, não? Tá aberto, Eu acho que já o pessoal tá mandando coraçãozinho aí. né? Coraçãozinho, Poder falar né? bobagem, não, hein? Já tá aberto, sim. Beleza, galera. E aí? Beleza. Grande E Jair, aí? tá ouvindo? Tô Tá ouvindo, vocês ouvindo? estão me ouvindo? Sim, perfeito, Oi, Valério. perfeito. Cláudio, Valério. E aí, beleza? Beleza. Beleza. Bom demais. Pessoal, cara, primeiramente, cara, eu queria agradecer o Cláudio, Jário, Valério, dizer que é uma puta de uma honra, cara, estar na presença de vocês três ao mesmo tempo aqui, essa possibilidade que a tecnologia proporciona hoje em dia, né? Uma das coisas boas da tecnologia é isso. Poder falar com três lendas do metal nacional aqui, cara. Eu posso dizer que eu tô até meio emocionado de falar com vocês três aqui, cara. E agradecer de coração por ter aceitado o convite pra gente conversar um pouquinho aí sobre a história do metal em BH. Valeu mesmo.
Uai, eu quero agradecer, porque se não fosse essa live também, eu não via nem a cara do Cláudio, nem do Valério. Mais um ano. A minha cara é boa não ver. A minha cara é melhor do que o Jato não ver. É, me encontro com o Valério, eu não tenho nem ideia qual foi a última vez. E o Jato também já tem um bom tempo que eu não encontro, cara. Tem muito tempo. Eu, a última vez que eu encontrei o Valério foi na Savassi, tomando uma, jogando a sinuca. Você lembra disso, Valério? Jogamos sinuca no 80 bar. Exatamente. Pacotinho, eu, você. Olha aí. Aí o Cláudio tem uma data, velho. Você até me apresentou uma banda nova. Oi? Sua. Você mostrou um clipe de uma banda nova sua? Tô falando. O Cláudio, deixa eu escrever o Cláudio, cara. Foi na pré-estreia do Ruídos das Minas. Putz, oh, cara. Legal. 2008. Faz lá tempo, na das cara. Artes. Faz tempo. É. Pô, com certeza. Já vai alguns anos que eu não vejo também, cara. Não? Isso, então, prova que nenhum de nós... Pô, então... Não. Mas aqui, ô Jairo, eu vi você também, fui lá no show de vocês aqui no The Jack, eu moro do lado do The Jack, vocês tocando Metallica com você e o Pacotinho. Ah, sim. Isso já foi mais recente, inclusive. É, tem um cara, vai fazer um ano e meio, né? Tem um ano e meio que a gente não toca. Caraca! É. Putz! É. Tempo voa mesmo. É. Cara, então eu vou contar um segredo do Valério aqui, cara, porque o Valério me confidenciou que ele estava meio nervoso por essa live, porque ele disse que tanto o Cláudio quanto o Jairo foram inspirações para ele começar a tocar guitarra, cara. Ah, são meus ídolos. Mano. Eu falei, gente, eu não posso fazer feio, eu comprei um celular novo, falei, cara, eu fui no salão de beleza, cortei o cabelo na quinta, eu ia pegar sol ontem, mas não deu para pegar sol, que Matuzinho fez só sombra. Eu falei, cara, eu tenho que estar preparado, velhinho. Você é louco, depois vou contar como é que eu conheci o Cláudio. Acho que nem ele sabe como é. A primeira vez que eu vi o Cláudio, nem ele vai lembrar disso. Foi no show do Made in Brasil, cara. Não é mesmo, cara? Você tava. Eu fui no show do Made in Brasil que eu fui. Ué, o projeto chamado A Bomba. Olha, cara, não lembro, não. Não, tem, não, esse show eu lembro demais. Aonde foi isso? Alguém lembra onde foi? Nossa! Isso eu lembro, descer da FMG? Eu acho que antes também. Descer da FMG onde. O Verdose ainda não existia. Não existia. Né? Isso é antes, mano. Olha, Cal, vai começar a sessão arrepios, tá? O Verdose não existia. Acabou o show, nós fomos lá conversar com os caras do Made in Brasil pra saber o que aquele argentino louco guitarrista estava tocando. O que ele usava, cara? E tinha uns cabelos lá também, que era o pessoal do Overdose. E eles até nos passaram o telefone. Eu só lembro que a gente falou sobre o Kiss. Cara, em BH existem duas máximas. Você é do metal? Você é fã? Número 1 do Kiss, e você é da Galo. Não. Toda regra, cara, não, fala sério. Vocês dois? 2-1 aqui. Toda regra tem uma exceção. Aqui a regra tem duas exceções. Ih, ferrou. Mesmo que tá na Série B, eu não tô com muito orgulho. Ninguém... nem fala futebol mais. Ninguém tá podendo falar mal de ninguém, não. Mas foi quando eu conheci o Overdose. Eles me passaram o telefone, né, pra entrar em contato com eles. Não é aquela época, gente... Né? Até o telefone fixo era difícil você entrar em contato com as pessoas. É. Os meses se passaram, os anos passaram, a gente foi no show dos caras. Falei, gente, aqueles caras estavam lá no show, no camarim do Made in Brasil. Olha esses caras aí. Por que não fizemos amizade com eles, porra? Agora os caras são famosos. A gente era muito. Nem vou lembrar da gente. A gente era muito menino. Total, cara. E do Jair, eu também tinha banda, menino demais. Eu estudei com o Jair, no mesmo colégio do Jair. Então ele era mais novinho que eu. Né? E tinha galera pensando. Ele era, né? Hoje ele é mais não. O primeiro show ao vivo, de verdade, que eu vi, de banda, de metal, ou de rock, mas na época já era metal, foi o Overdose, no Palestra do Antônio. Mas eu te conheço desde 81, sei lá, antes de banda, né? O Jair era o cara, era ele o Pepeu, ele tinha um amigo que era mais novinho ainda, que era o Pepeu, que é o irmão do Jair, praticamente, né? E a gente começava com rock e tal, começando, né, a onda de rock, a onda do Kiss aqui no Brasil, né? Começando tudo mesmo. Antes de banda. Exatamente. Era colega de colégio mesmo. A gente se conheceu. Pouca gente sabe disso, né? Que a gente estudou no mesmo colégio durante um tempo. No mesmo colégio, o Ricardo também, né? Ricardo Tibau também, né? Mas nem quando. O outro colégio que tinha galera de banda era o Dom Cabral, né? A gente era do Santo Antônio. Paulo. Dom Cabral, que era lotado de pessoal do Sepultura, o Ricardo, né? O resto do Sepultura, né? Não, mas na época a gente nem tinha banda, nem tinha nada, era só
Rock and roll, ele é menino. E eles eram mais novinhos que eu, né? Pouquinho. Mas, cara, esse é o ponto, assim, pra gente começar a falar um pouquinho sobre essa cena, né? Porque o bacana é isso aqui, ver a troca de informações de vocês, saber se conhece, todo mundo se conhece, na realidade, a cena de BH, apesar das inúmeras bandas, eu acredito, a gente vai falar um pouquinho mais pra frente, mas todo mundo se conhecia, né? Todo mundo ia um no show do outro e tal. Mas eu queria perguntar para vocês o seguinte, como é que foi que o rock and roll surgiu, cara, na vida de vocês, assim, como é que isso apareceu, uma vez que cara, eu já conversei com vocês três individualmente, a gente fez live, e um ponto comum que a gente sempre falou aqui foi aquele show do Kiss em 83, né, que aquilo foi meio que um start. É. Mas o que a camisa que dele é à toa. É. Não, você tá com essa camisa de sacanagem. Você sabe como é que é BH, BH é Kiss. BH é 100% Kiss, cara. Não, mas eu lembrei, pra falar a verdade, eu lembrei que hoje o Kiss ia ser assunto aqui, eu resolvi botar a camiseta. Assim. Mas antes do Kiss, como era esse cenário, se é que existia um cenário, se é que existia alguma coisa relacionada ao rock and roll, não ao heavy metal, em Belo Horizonte? Como é que era isso, pessoal? Eu sou um pouco mais velho que os dois, né? Sou um pouco mais velho que o Jair, né? E que a maioria da galera, que a maioria da galera quis BH, porque eu comecei a curtir rock no começo dos anos 70, cara. Assim, bem novinho. Caraca! Mesmo. Porque meus primos abriram uma loja que chamava Pop Rock, meu primo morou na Inglaterra 3 anos, aí eu abri uma loja que chamava Pop Rock. E ele aplicava gente. Na Rua Tupis? É, na Rua Tupis. Exatamente. Aí ia lá comprar. 71. Caraca! E aí a gente começou a curtir rock, mas na época, bicho, nem era, o heavy metal nem existia, então a gente até acompanhou, eu e meu irmão, no caso, né, que a gente, o meu irmão empresário do Overdose, o Ricardo, a gente acabou, que a gente começou a curtir rock, no começo era mais progressivo, né, e outro estilo, no máximo hard rock, mas aí começaram a surgir as bandas de metal, Black Sabbath, Judas Priest, o Kiss, que foi das maiores influências minha também, eu também era fãzaste de Kiss desde o Dress to Kill, eu ganhei o Dress to Kill quando saiu, né, e então deu 75, por aí, e aí, não tinha, cara, no começo não existia heavy metal, verdade é essa, nos anos 70, aí quando começou o heavy metal, demorou a chegar aqui, né, nos anos 70, assim, a gente ganhava os discos como se fosse som para criança, né, principalmente o Kiss, né, Kiss era som para menino, né? Então, meus primos davam pra gente o heavy metal, que era uma coisa nova. Mas foi começar a ter uma galera nos anos 80, cara. Na pop rock tinha encontros progressivos, mas os metal mesmo só nos anos 80. Não, mais ou menos, com certeza. Quase na época, mais ou menos, que eu conheci o Jairo. Aí começou a ter meia dúzia. Né? Tinha o Silvinho, Roberto Ufo, depois exato, apareceu o pessoal do Sepultura, conheci o Jairo também, o Jairo depois entrou na turma. Mas antes disso, e antes do próprio Overdose, a gente tinha um cenáriozinho do Tribo de Rock, com aí, certeza. Né? A gente tinha, o Reis, Vigor e Gon. A gente tinha ali o Kamikaze, antes do Kamikaze um pouco, né? Tinha Fora a Banda do Lixo, né? A Banda do Lixo, primeira banda punk do Brasil. Eu também vi show da Banda do Lixo. Tinha até o punk, o sexo. O sexo da época do Overdose também. Acho que até um pouco mais, uns 6 meses mais ou menos. Na época, eu lembro, porque 6 meses era muito tempo, né? Eu vi o John tocando a primeira vez. Não. Eu falei, não, o John toca pra caralho. Isso é... O John é o guitarrista do Papo Fu, né? Depois ele criou isso. O Papo Fu. Isso. Exatamente. E tinha o Tribo de Solos, que era uma reunião de vários músicos, né? Que cada. Do Kamikaze. Ele tinha uma banda própria, e uma delas que veio depois a surgir foi o Kamikaze. Né? Mas eles faziam, eles tinham uma banda cover, o próprio Gugu, que faleceu, né? Ele tinha uma banda que era. Ele era da tribo, né? Tinha uma banda cover, tocava Motorhead, tocava umas coisas assim. Motorhead, puta merda. Eu sei que a gente ia muito ali no Sabor e Arte, no outro lado da moeda. Estriquinina. Tinha esses lugares, então assisti esses shows. Depois, aí o que eu vi mesmo de metal presencialmente foi o Overdose no Teatro do Colégio Santo Antônio, né? Acho que foi o primeiro show do Overdose. Foi o primeiro show do Overdose. Show, deu muito certo, né?
Nós demos muito certo o primeiro show da banda, foi legal demais. Né? O primeiro show da Overdose. Então, esse show, foi antes daquele lance do Pitágoras? Do Rock Pitágoras? O Pitágoras já foi um ano depois. Não, o Pitágoras já foi Olha. 84. Que até o Bauxita tocou na banda Esfinge, fazendo cover de Iron Maiden. Mas eu acho que o Pitágoras foi um pouco depois. Isso que o Jair tá falando, depois. Foi o primeiro show da Overdose mesmo, né? Sabia disso. Caramba. O Antônio ofereceu para eles o teatro, aí eles tocaram lá no teatro, no palco do teatro. E foi, cara, foi a primeira vez que eu realmente vi alguém tocando metal na minha frente, assim, né? Isso antes do Kiss vir aqui e tudo, né? Então teria sido, o Overdose teria sido a primeira, digamos assim, a primeira banda de heavy metal, propriamente dito, né? Porque daqui a pouco bandas de rock tinham, mas a primeira banda de heavy metal de Belo Horizonte teria sido o Overdose? Kamikaze. Esse foi Overdose, com certeza. Kamikaze veio antes, gente. Falou, tinha alguma coisa, tinha um sagrado interno, mas não era muito profissional, o pessoal... no começo era um pouco mais largado. Verdade. O Kamikaze Inferno. Tinha o Tridente também, né? Que também não foi muito bom. Nossa! Mas o Overdose foi a primeira a colocar a roupagem de metal, a primeira a realmente chamar um público, muito especial. Tinha um serpente, metal. Né? Você lembra? Tinha um serpente também. Nossa senhora! Como é que chama o vocalista, gente? O Queta, eu conto com ele ainda. Conto com ele de vez em quando. O Serpente também, mas aí era rock, né? O Overdose, Serpente era mais rock. Foi a primeira banda total que eu vi ao vivo, assim, né? De metal mesmo, assim. Que também vestiu a roupagem, tudo, né? A gente começou a pegar. Caso do visual com som, né? Uma pegada um pouco mais limpa também, né? O pessoal era mais. Geralmente um pouco mais sujo. O Kamikaze não, o Kamikaze já era uma banda também, pessoal mais velho, né? Até o Gugu e o. Pessoal, mas eu penso que, ô Sérgio Mar, eu penso que antes desses shows todos, até onde eu me lembro, tá? O primeiro lugar que teve uma reunião maior de roqueiros virando metaleiros foi no Iquibeu, cara. Acho que naquela época do Iquibeu, os encontros aos sábados, a gente juntava como se fosse um show. A gente ia pra ver um vídeo. Como se estivéssemos indo para um show. O Iquibeu, acho que ele veio antes dos shows, cara. Veio. A gente ia para dentro do auditório, como se estivesse indo ver um show ao vivo. E era louco, a gente tava indo ver filmes do Led Zeppelin e tal. O Iquibeu é um cinema, né? Na verdade, uma escola de inglês e tinha um cinema. E a gente ia para esse cinema. Eu não lembro quem que produzia isso. Como se estivesse indo para show. O Carlos Sabá, né? O Carlos Sabá tava sem entender a camisa. O caso é que a gente até ajudava ele arranjando material, porque no começo não tinha fita aqui, cara. Era fita que você conseguia que viesse dos Estados Unidos. Alguém tinha que trazer dos Estados Unidos. Você tinha que conseguir com algum amigo. Putz. A gente não ia para os Estados Unidos, tudo novinho. Algum amigo trazia dos Estados Unidos e não tinha televisão, nada, né? Então lá, cara, era como se fosse show mesmo. A gente pôs os vídeos pra rolar e a galera gritava. Que era um show que às vezes nós quebramos tudo lá. Isso é interessante, cara, porque em todo o Brasil, assim, pelo menos nas capitais, isso se repetia. Porque em São Paulo também aconteceu muito disso. O Valcir conta que ele passava vídeos lá. Aqui em Porto Alegre, na Mega Força, o Ademir também passava uns vídeos, sábado à tarde, a galera ia lá para assistir. Então é uma coisa que foi meio, digamos assim, em geral, né, nas capitais. Na Cocumelo também tinha, mas o tema do Valcira parecia da Cocumelo. Esse do que deu, a gente ficava sentado mesmo, assistindo, no auditório assistindo. Era um auditório grande, né? A Cocumelo empapuçava também. Que loucura! Foi outro esquema. A Cocumelo empapuçava de neguinho para ver vídeo também. Mas aí já foi um pouco depois. O que deu foi um pouco antes da Cocumelo. Foi. Mas agora falando assim, um pouco mais do, por exemplo, do Cláudio músico, do Jairo músico e do Valério músico. O que foi, assim, que levou vocês a... Por exemplo, o Cláudio já contou que ele teve esse contato, né? Que tinha os primos que vinham da Inglaterra, que abriram a loja de disco e tal. Tinha esse contato mais direto com a música, com o rock and roll em si, e depois logo com o heavy metal. Mas Jairo e Valério, assim, o que levou vocês, assim, a serem músicos, a quererem tocar e ter uma banda? O que despertou em vocês esse desejo de tocar? Vai lá, Jairo.
Os mais velhos primeiro. No meu caso, assim, é muito parecido com o do Cláudio, mas o Cláudio tinha o primo dele que tinha a loja, então tinha toda uma vertente ali, né? O irmão dele depois. O próprio Cláudio e o Ricardo, porque o Ricardo é mais velho, conseguiam vinis de fora, né, importados e tudo, e aplicavam a gente. Muito do que... Eu vou te dizer que, assim, grande parte do que todos nós do Sepultura escutamos no início da banda ali foi graças ao Ricardo, irmão do Cláudio e do Cláudio, que a gente ia para casa deles, tinha um quartinho de empregada lá no fundo da área de lavar lá, ó, a gente ia para lá e lá era uma cama e um aparelho de som, e ficava ouvindo vinil ali, velho, assim, dentro de um quartinho de 2x2. Mas antes disso, o Ricardo tinha um Fusquinha Café com Leite que ele botava fita no Fusquinha, parava na Savassi, a galera, o Fusquinha dele também era um ponto de encontro, igual o Iquibeu, só que em escala menor, né? E a gente ouvia o tempo inteiro. A primeira vez que eu ouvi Metallica, Killemol, foi no carro do Ricardo, assim, que ele tocou. Eu falei, caralho, velho, que... Foi a primeira vez que eu assustei, assim, né, com uma banda de heavy metal pesado, né, já thrash metal, vamos dizer. Eu comecei a minha vida querendo fazer o som, antes de ouvir a música, eu queria imitar os caras. Então, eu via fotos das bandas e eu queria ser igual aos caras. As duas fotos que mais me chamaram a atenção foi numa revista que as minhas irmãs mais velhas que eu colecionavam, chamava Revista Pop, que era uma revista de skate, de surf, de música e tudo. Aí trazia Peter Frampton, trazia Supertramp, trazia Alice Cooper, trazia de tudo da música. E eu vi duas coisas nessa revista que me chamaram a atenção, mas não escutei. Não tinha como eu saber como soava na época. Uma foi o Alice Cooper, várias fotos dele numa matéria que eu fiquei impressionado e falei, que isso, né, cara? Que coisa... O que será esse cara? Que som será que esse cara faz, né? E a outra foi aquela foto que eu sempre falo, icônica do Kiss, em cima do Empire State, Nova York. Era o pôster da revista. Eu falei, eu não faço ideia do que esses caras fazem, mas eu quero ser igual a eles. Eu também tinha, cara. Por coincidência, os dois são os ícones dos caras pintados ali de metal, de death metal, black metal, né? Ali começou tudo, né? Então, era Scooper antes ainda, talvez, né, do Kiss. Eu não sei ao certo, mas talvez antes ainda. O Alice Cooper veio no Brasil antes do Kiss, né? Mas na época foi muito mal falado. Eu lembro que eu tinha medo do Alice Cooper. Eu tava começando a gostar de rock, mas falando assim, esse Alice Cooper aí é do mal. O cara mata galinha no palco e tal. Eu fiquei com medo. Mas o Kiss é a mesma coisa, pô. De Seu Pereira falou que o pessoal ia matar os pintinhos no palco. Exatamente. No meu caso, eu comecei a querer a me interessar pelo heavy metal de uma forma estética, antes de ouvir, né? Então, assim, eu conhecia alguma coisa de rock, mas muito pouco. As minhas irmãs ouviam Peter Frampton, mas já é alguma coisa. Ouviam Supertramp, Pink Floyd. Mas eu comecei mesmo... a querer escutar quando eu vi a foto do Kiss e do Alice Cooper, né? E aí, quando eu falei que eu queria saber o que eles tocavam e tudo, as minhas irmãs também começavam a buscar essas coisas, né? A primeira coisa que elas me aplicaram, e eu gosto até hoje, é uma banda que chama Sweet, né? Que eu gosto muito. Excelente! Foi o álbum Sweet Van Adams, né? Que eu adoro, assim, que muito legal. Tem eles refletidos na água, assim, é bem legal. E foi a primeira coisa próxima ali de um rock mais pesadinho, né? E aí depois, depois eu conheci o Kiss, eu não considero o Kiss uma banda de metal, eu considero o Kiss uma banda de rock, assim, eles têm músicas bem, eles estão ali bem nessa divisão do heavy metal com o rock, assim, né? Principalmente os primeiros álbuns. Hard rock, né? Aí, na hora que chega ali Love Gun, na hora que chega Detroit Rock City, já é uma coisa mais pesada, né? Já é uma... Black Diamond já era uma música pesada, mas eu acho que é uma banda de rock pesado, não é uma banda de metal. O
O Creators é que deu essa pecha de mais pesado pro Kiss, né? O Creators of the Night é que trouxe esse lado mais pesado, tanto no visual ali, quanto justamente. No som mais pesado mesmo. É, exatamente. A bateria, né, fez toda a diferença ali. Sim. Agora, eu vou te falar que a primeira coisa que eu ouvi que me chamou a atenção no sentido do heavy metal, de paletada, de bateria rápida, de vocal mais gritado e tudo, foi quando lançaram aquela coleção Heavy Metal Attack, que tinha um adesivo assim no vinil, e aí eu comprei aquele Accept, Restless and Wild. E aí eu ouvi pela primeira vez a música Tetas da Shark, né, cara? Que eu acho que... Nossa, o que é aquilo, hein? Já abriu o disco com aquela música. Também lembro. Já abriu o disco com aquela música, né? É. Sim. E aquilo me impressionou de verdade. Fala, Fernando Valente. Nossa, cara, que porrada, né? Eu achava que era a maior porrada do mundo, assim, sabe? Foi aí. Valente. Bom, como o metal entrou na minha vida, eu tinha um vizinho que ele tinha um tio que morava na Itália. Esse tio trazia vários discos, né? De Pink Floyd, Rolling Stones, Queen. E uma vez eu vendo a Globo Lixo, passou uns caras pintados, né? Cantando uma música... rock balada. Eu falei, cara, que é aquele povo? Eu falei com o Delaí, o nome do cara. Tá, Delaí. Tava vendo a televisão, passou uma banda lá cantando uma balada, tudo pintar o Valério. Aquilo é o Kiss. Cara, que banda sensacional. Gente, isso foi o ponto de início da minha vida mudar. Meu pai naquela época me dava uma mesada, né? Eu pegava a mesada, ia lá na loja lá dos primos do Cláudio, que nem sabia que eram os primos do Cláudio, e queria comprar o disco que tinha aquela música. Aí você entrava na cabine, eu escutava o disco, não achava a música, mas eu falei, cara, eu quero levar esse disco. E assim foi, mês a mês, até que um dia eu achei a música é a Shandy. Só que aí eu já estava apaixonado com o Kiss, cara. Já estava apaixonado. Quando o Kiss veio tocar no... Pois é, passava na Globo, cara. Não... Gente, detalhe, além de passar na Globo Lixo, era propaganda da Brega HFM. Da BHFM. Olha que coisa mais antagônica. BHFM tinha nada a ver com rock, mas a propaganda era do Kiss. Aí quando eu assustei, já tinha a coleção quase toda, quando eles iam tocar em BH. Eu falei, não tô acreditando, a banda que eu tenho a coleção quase toda vai tocar em BH. E depois também foi um amigo nosso que morava em Juiz de Fora, o Cristiano, até mudou pra BH recentemente, ele pegava as gravações da Fluminense, a Rádio Maldita, gravava na fita cassete, vinha passar as férias em BH. Ali, cara, a gente escutou Hellhammer, Manowar, putz, e depois tinha Muzirama, aqui ó, arrepiei de novo, Muzirama com Mr. T, que era em Sete Lagoas, você tinha que estar no garoto pra pegar a rádio. Bicho, ali foi, a desgraça começou a acontecer, foi ali. Legal, né, fazendo uma analogia assim, em relação ao que nós estamos passando hoje, o que a gente fazia nessa época era meio que, a gente foi contaminado pelo heavy metal, como se fosse uma virose, né, cara? Porque a gente passava as coisas para os outros, assim, era uma coisa de trocar fita. Né? Boa analogia. Eu tinha tape deck duplo em casa, então eu levava uma fita, eu botava lá e gravava a minha, saía com uma qualidade inferior, já ficava piorzinho. E ainda tinha o lance da fita para fita para fita para fita, quando chegava lá no final já era tão chiado, né? Exatamente. Era uma coisa que era transmitida de um para o outro, manualmente. Sim. Gravava da rádio, legal, com propaganda, a gente editava, né, para não entrar propaganda. Verdade. Quando o cara falava no meio da música, pô, que raiva. E naquela época eu não lembro se era Del Rey, que tinha os programas assim de... Tipo, 2 horas de música sem intervalo e sem propaganda. Sem intervalo. Então, 98. 2 horas de música sem intervalo, é isso mesmo. 98 FM, chamava a antiga Rádio Del Rey. Isso. A gente ficava com o dedo no pause, esperando pro cara não falar, e aí o cara falava, tinha que ser rapidão ali pra cortar, né, cara? Sensacional, cara. Sensacional. Eu peguei muito essa época com o menino. Eu ia comentar, porque eu tava, acho que foi anteontem, eu tava reassistindo, acho que eu já vi algumas vezes o Ruído das Minas, que o Valério comentou ali, né, que é um documentário sensacional para quem quer entender o início do metal pesado no Brasil, né, cara, esse é o documentário fundamental para se assistir, e ali tu comenta, junto com o Bozó, vocês estão falando sobre o lance da Fluminense, que conseguiam subir do prédio para conseguir captar e tal, é isso aí, mas a pergunta é que
A pergunta que eu te faço, Cláudio, é a seguinte: de onde veio a ideia, cara, para montar o Overdose? Porque, cara, obviamente, eu ouvia um som, queria montar uma banda, mas assim, encontrar músicos, né? Claro, tava todo mundo começando. É, vontade todo mundo tinha, mas provavelmente muitos não tinham instrumento ou não sabiam tocar. Como é que surgiu esse o Overdose? Assim? É, eu desde os anos 70 eu queria uma guitarra, mas minha mãe não me deu a guitarra. Obrigou a tocar violão, tocava cai-cai balão e aquelas musiquinhas de criança. Não é isso que eu quero a guitarra, é outro instrumento, né? É, mas aí consegui uma guitarra. Na verdade, tinha um outro amigo meu, não sei se o Jairo lembra, o Ivan, que tocou no Calabouço também. Não sei se ele. Ivan, cabelo enroladinho, né? É. Tocou no Primavera de Praga. É, Primavera de Praga, sim mesmo. O Ivan, bicho, a gente já era fanático com Kiss, né? Já tinha um tempo e tal. Desde 81, assim, a gente montou uma banda antes de ter instrumento. Então nós montamos uma banda, cara. Foda-se, eu quero ter uma banda. Vamos montar uma banda, montamos uma banda. O guitarrista, montamos uma banda e ninguém tinha instrumento mesmo. Até que o Ivan conseguiu uma guitarra. Aí quando o Ivan conseguiu a guitarra, falou: olha, já tô aqui com minha namorada, bicho, uma moreninha aqui, agora é só ver. Aí, bicho, peguei no pé do meu velho, tá? Até terminar a guitarra. Então, na verdade, eu montei banda antes de ter instrumento. E aí, quando eu montei instrumento, a gente fez um show lá no Santo Antônio mesmo, antes do Overdose, mas foi vaiado pra caralho, foi. A gente sabia tocar, sabia? Dois meses de instrumento pra fazer show e foi um baiado pra caralho. O Ivan tocou de colã, achando que era o Fred Mercury, a galera não entendeu nada. Né? Colégio de padre, né, bicho? É, o Sex Pistols tocou nessa época, nessas bandas que a gente tava começando. Sex Pistols era foda. Foi a partir daí que eu fiquei conhecendo o Bozó, que era amigo do Ivan, que era sapo, ia nos ensaios. E realmente aí. Essa primeira banda era BH2O. Agora eu queria uma banda de heavy metal, né? E queria fazer igual essas bandas que eu curtia mesmo, Judas Priest, Black Sabbath, Kiss. Eu queria fazer um som naquela onda, né? Uhum. Aí, na verdade, bicho, conheci o Bozó no ensaio. Já tava começando essa galerinha que eu falei dos anos 80. Tava, o Roberto também comprou uma guitarra, levou a guitarra. Eu toquei na guitarra dele, pirei. Aí quando eu comprei a guitarra. Conheci o Bozó e a gente, o Bozó um dia cantando James Simmons, eu falei: Bozó, vamos montar uma banda e tal, achei a voz dele do caralho, ele nem queria ser vocalista. E no caso, cara, fui roubar música das poucas bandas que tinha aqui, né? Peguei, na verdade, dois integrantes do Sagrado Inferno, que era a única banda que tinha aqui, peguei o Dilcinho e o Fernando Pazini, né, baixista do Sagrado Inferno. Fui montando assim, bicho, o que tinha de músico, era isso. Então, fui lá pegar onde eu conheci algum músico que tocava heavy metal, porque não tinha, né, ninguém que tocasse heavy metal aqui em Belo Horizonte. Né, realmente, cara, foi assim, foi na luta mesmo. Tem um ponto, assim, que é muito legal e, ao mesmo tempo, bem interessante de se debater sobre a cena de Belo Horizonte, que é o seguinte, né, como a gente comentou, o Overdose talvez tenha sido, digamos assim, a primeira banda mais até um certo status de banda, realmente, de heavy metal em Belo Horizonte, né? Mas também ela foi aquela banda que ficou mais heavy metal mesmo, porque todas as outras bandas que surgiram, que vinham surgindo, já eram de um metal mais extremo. A gente pega o Sepultura, pega o Sarcófago, pega o Chacal, o Mutilator, o próprio Holocausto, eram bandas que eram muito mais extremas, muito mais rápidas e pesadas que o Overdose. E de onde vocês acham que surgiu essa, digamos assim, essa veia mais pesada, mais brutal e agressiva dessas outras bandas que foram surgindo com o passar do tempo em Belo Horizonte? Pô, eu acho que foi com a primeira, né? O Jard viveu mais essa onda do que eu, né? Nós mantivemos, né? Ouvindo até o thrash, mas a onda do Overdose nunca chegou perto do death metal, né? A gente nunca fez nada parecido. Nem o thrash europeu, o thrash do Overdose é mais Bay Area, mais com cara de americano, né? Mais limpo, né? E mais, com mais melodia e tal. A Cogumelo, acho que foi importante nessa difusão, né, do metal mais extremo, né? Uma coisa que aconteceu no mundo inteiro. Mas, realmente, a gente, apesar de estar ouvindo e tal, de conhecer, né? Eu conheci as bandas, lógico. Mas a questão, acho que foi até um pouco de gosto também, cara. A gente curtia até o thrash. E curtia outras coisas de heavy metal clássico também, né? Iron Maiden, Judas Priest,
É muita influência do Mesmo Feito também, a gente gostava muito de Mesmo Feito, né? Então, mais trabalhado e tal. Eu acho que foi uma coisa de gosto mesmo, cara. Assim, a gente não entrou de cabeça. Inclusive, nós conhecemos, Cláudio, o King Diamond juntos, né? É. nós ficamos altas ideias com a galera do Mesmo Feito. Foi junto, lá no Bar Nacional. Foi uma época boa. É, bom demais. O pessoal foi até lá em casa. Então, pois é, uma coisa que foi muito legal, né? Porque era fantástico Mesmo Feito. O dia que os caras foram até lá em casa, né? Não acreditava, até no quartinho. Caraca, que eu via Mesmo Feito. Que louco! Mas é muita história louca. Eu era do overdose nessa época? Era, não era? Era, acho que era, sim. Acho que era do overdose. Entrar, não é? 97, sim. É, eu acho que foi na época que estava no overdose, sim. É, mais ou menos, né? É. Ó, no meu caso, sim, eu vou falar uma coisa que eu sempre falo e que sempre dá confusão, e eu recebo e-mails depois de metaleiro me fudendo, entendeu? O povo não gosta muito que eu falo isso, não, mas eu vou falar. É, no meu caso, a coisa de ter a música mais porradona, mais suja, mais agressiva e enveredar para esse lado, tem dois motivos, assim. Primeiro, é um gosto mesmo, quer dizer, eu acho que a galera do overdose naquela época tinha uma preferência mais ali pro vamos dizer assim, naquele vídeo lá do combate vídeo, por exemplo, eles iam mais pro Anthrax e eu ia mais pro Slayer, o Sepultura ia mais pro lado do Slayer, então assim, era uma coisa meio um divisor assim, né, nesse sentido. É questão de gosto, né? A gente passou a gostar de coisas mais podrona do que o pessoal do overdose. Mas uma coisa que eu tenho certeza também, que é uma coisa que fez muita diferença na nossa vida, é a limitação técnica. Que a galera fica puta quando eu falo isso. Mas assim... No meu caso, eu falo isso com o maior prazer. Eu falo isso numa boa. Eu falo assim, cara, a minha limitação técnica me fez querer tocar uma música mais podrona também. Eu acho que se eu tocasse como o Cláudio já tocava lá no início dos anos 80, claro que o Cláudio evoluiu muito de 80 para cá, mas o Cláudio já estudou muito naquela época, já se dedicava muito à guitarra no início dos anos 80. E a gente só sabia fazer barulho, mal sabia afinar a guitarra. Então, essa limitação... Isso eu entendo bem. Isso aí coloca a gente vamos dizer, num patamar mais pro hardcore do que pro Bay Area lá, do power metal, do speed metal e do thrash metal. Então, a gente, no caso do Sepultura, a gente demorou mais a aprender a lidar com o instrumento, aprender a técnica e tudo. E isso é normal, você vê essa evolução, né? Você vê o próprio Sepultura, como eles evoluíram para estilos diferentes, dentro, né? Cada disco tem uma pegada diferente, mais evoluída. Quando o Andréas entrou no meu lugar... O André já tinha uma condição técnica muito melhor do que a minha. Então, ele já trouxe o Esquizofrenia, por exemplo, apesar de ter composições minhas, mas ele tem uma cara muito mais parecida com o Metallica do que com o Sodom, Creator e o Destruction que a gente tinha, né? Então, e o Celtic Frost. Então, o Esquizofrenia já é um disco mais técnico, né? Mais melódico, mais harmônico. Então, isso tudo tem a ver com a própria técnica, né, que a gente desenvolve. Eu acho que quanto mais a pessoa desenvolve técnicas, mais ela quer evoluir no sentido linear da palavra. Eu não estou falando que, tipo assim, que o resto não evoluiu. Né? Não estou falando que é uma involução quem não quis, quem faz death metal, de forma alguma. Mas é uma evolução. O cara, estou tocando aqui, eu preciso... Né? Eu falo isso, outro dia eu brinquei, falei com o Paulo, falei, cara... todos os bateristas do Sepultura são fantásticos, mas depois que esse Eloy Casagrande entrou na banda, ele deve ter puxado vocês para cima um tanto, assim, ele deve ter tirado a preguiça dos caras, né? Que os caras já estão meio cansados, vamos fazer música assim. Não, vamos fazer assim. Quer dizer, o cara deve ter puxado o cara para cima mesmo. O guitarrista tem que tocar mais ainda, o baixista, todo mundo tem que evoluir por causa do baterista também. Porra, moleque, o cara entrou com gás total, sangue no olho, né? Então, isso acontece toda hora. No meu caso, eu assumo isso, assim, eu assumo que eu, além de eu gostar muito
do death metal na época, de bandas mais de charge, hardcore, bandas GBH, essas bandas, coincidia com o gosto do Max, com o próprio Valério também, e todo mundo. Mas, assim, a questão técnica contou muito para que houvessem bandas menos técnicas, extremas, e mais agressivas, né? Basta ver que a banda que mais a banda que o Max e o Igor Cavalera mais gostavam, né, quando eles montaram o Sepultura, é Van Halen. Então, assim, os caras, eles não tinham a menor condição de fazer Van Halen, né? Ou algo parecido. Que isso, cara, que louco. Achei que você ia falar de charge. Eu também achei que ia falar de charge. Putz, e eu era fã de Kiss, então assim, eu e o Pepeu, a gente era fã de Kiss, quer dizer, eu caí no Sepultura, o Pepeu caiu no Chacal, então depois o Pepeu já evoluiu mais ainda, né, o instrumento, já passou a tocar, mas hoje ele é produtor musical, é um cara que toca, quase um maestro, toca de tudo, então assim, mas eu acredito, posso estar falando uma bobagem, mas no meu caso, eu acho que tem muito a ver com a minha falta de técnica, falta de estudo mesmo, de querer, sabe, fazer uma coisa mais sujona, não sei o que. Vou mexer muito com esse negócio de escala, de ficar aprendendo escala, teoria musical, não. E quem não teve preguiça conseguiu fazer milhões de outras coisas. A prova diz que quando eu fui com overdose, eu nunca ralei tanto na minha vida para tirar não, música. Mas é isso que eu ia falar, cara. No overdose, o Jair segurou a onda bem demais, cara. Assim, eu tinha uma boa expectativa que ele conseguisse segurar a onda. Mas ele, cara, foi perfeito. Né? Além de eu conhecer outros lados musicais do Jardim, que a gente tentou compor alguma coisa e tal, além de eu conhecer a musicalidade do Jardim, que eu não conhecia, um lado artístico geral também, que ele mexe com parte gráfica, essas coisas todas, mas ele tocou as músicas do Overdose, e eu sou chato demais, cara, com a execução. Eu quero que o negócio esteja cravado. E o Jardim, bicho, de nome... Me deixou tranquilo demais. Falei, nossa, que legal. Achei que ficou perfeito, assim. É pena que não durou mais. Foi, acho que, 3-4 shows. Mas, assim, foi uma época que a banda estava super afiada. Né? E o Sérgio, que o Jair teve que substituir, é um cara que toca pra caralho também. Né? E o Jair substituiu com uma maestria, assim. Foi perfeita a participação dele no Overdose. Então, essa história de tocar ou não tocar, e mais no começo, que o Jair estava começando a tocar guitarra. Igual qualquer menino, quando começa a tocar guitarra, né? Tem que aprender mesmo. Mas depois ele já pegou outras horas aí, e no Overdose ele já tocava pra caralho. Foi bom aquela época. Boa demais. Eu tinha muita expectativa também, é uma pena que a banda, né, naquela época acabou. Bicho, tem dó porque... E Gustavo Monsanto no baixo, você imagina. Monsanto no baixo também... Ralou também pegou direitinho o Monsanto, né, cara? Também fez a parte dele. A banda estava funcionando bem demais. Foi uma pena mesmo, cara. E é uma boa formação, né? Bom, tive bons momentos com o Jade. É pena que não durou mais, né? Pena que poderia ter durado um pouco mais. Mas dificuldades, né? Eu conheci outra banda também. Acabou que eu... Começou o Bozó também, né? O Bozó também saiu da banda e foi foda. O Bozó saiu, o Neurô na época saiu, mas assim, a gente teve uma decepção muito grande com a gravadora também, né? A gente teve um problema seríssimo com a gravadora e a gente meio que cortou o tesão de todo mundo. É. O Claudio perdia noites e noites de sono por causa disso, conversando com os gringos e... Só que uma fase pesadíssima, primeiro, assim. Começo feito, King Diamond, na Escandinava... Toda sold out, cara, 2.000, 3.000 pessoas. Fazia 30 shows. E só isso aí ia fazer uma diferença gigantesca. E a gravadora não deu o menor apoio, não mandou passagem, não mandou nada. Foi uma pisada na bola, assim, que um balde d'água enorme na gente, né? A gente tava com a maior expectativa daquela turnê, que a gravadora não fez nada pela gente. Ela não fez nada pelo Scars, praticamente. Né? O Scars é um disco muito mal aproveitado, né? Verdade, cara. Já viu essa. E no teu caso, cara, como surgiu esse lance mais pegado, mais brutal, mais agressivo? Ô, cara, é o que eu tinha. É o que eu tinha e é o que eu tenho até hoje. Eu vou um pouco no caminho do Jair também por falta de técnica. Além de falta de técnica, aparelhos de qualidade, né, instrumentos de qualidade. E até hoje, né, quem que acompanha minhas lives sabe que eu não consigo tocar minhas músicas de ouvido nem fudendo. Eu sou visual, eu tenho que filmar no tablet. Se passar
3 meses sem tocar minhas músicas, eu não sei tocá-las novamente. Isso é sério. Eu tenho que ver eu tocando, senão eu não consigo. Então, assim, o meu lance foi exclusão. Eu não sei tocar aqui, não sei tocar aqui, não sei tocar aqui. O que sobrou? Sobrou fazer uma coisa tipo Sodom no primeiro disco, com influência de Chacha Porão. Cara, eu posso falar de coração. Eu não evoluí nada. Eu não toco no tempo. O nosso baterista está penando com isso, né? Que a gente ensaia quarta e sexta. Eu tenho que ir na quarta-feira sozinho tocar as guitarras, ele botar aquelas graças, aquele metrônomo lá e falou: Valé, nem assim, assim. Falou assim: ô bicho, não dá, cara. Faz na boca, vou tentar te acompanhar, mas não dá pra fazer eu mudar, não. Primeira vez que eu fiz aula, cara, de guitarra, né, assim, depois que a banda retornou, foi com o Gustavo Brache, que é um guitarrista foda pra caralho. Tocou, inclusive, no Butcher. Primeira coisa que ele falou: Valé, você pega errado na paleta. Gente, eu nunca mais voltei lá na sala do cara. Como é que eu pego errado na paleta? Em 2005, quando a banda voltou. Então, assim, eu realmente posso falar de coração, eu não evolui nada, eu não toco de ouvido, eu não tenho técnica, eu vou na raça lá, eu tô nos anos 80, eu fiquei 16 anos afastado do metal. Então, quando eu voltei, até o Wagner do Sarkov brincou, falei assim: você voltou a ser adolescente, né, cara? Foi seu Wagner. Eu fiquei 16 anos afastado, cara, eu tenho que recuperar esse tempo perdido. Então, assim, é o que o Cláudio, o que o Jairo falou, técnica minha nenhuma, não evoluí. Toco aquilo que eu toco desde os anos 80. Se você pegar discos novos do local, você é o Offer Noise e Campos Termínio. E vai ser assim até eu morrer, porque, né, eu não vou, né, enfiar uma coisa na minha cabeça que não entra. Não consigo mesmo entender certas técnicas. Não consigo entender nem afinação, que dirá técnicas de guitarra. Tá louco, meu. Vão perder tempo com o que vale a pena você aprender. Eu não vou ficar insistindo numa coisa que eu não consigo fazer. Agora, com relação a esse início, né, quando foram surgindo as bandas e tal, Overdose, depois veio Sepultura, veio Sarcófago, Chacal, Witch Hammer, começaram a surgir várias bandas, Mutilator, Sex Trash, o Holocausto, várias bandas. Como é que era nesse, digamos assim, nesses primeiros anos que foram surgindo as bandas, a união entre as bandas? Tinha uma união, assim, a gente sempre fala aquela história, né? Que bah, tem músico que vai no show, ele toca, vai embora para casa, não fica dando apoio para a banda do amigo que estava ali, que estava assistindo ele. Porque a gente sabe de histórias que hoje em dia tem muito músico que é assim. Eu tô cansado às vezes de ir em show de underground, que a banda chega, monta o palco, toca, vai embora e o que tem depois, foda-se, né? O cara tocou, toca pra gente ver lá. E naquela época, como era o início, eu acredito que, por exemplo, muitas bandas eram público, que depois acabavam indo pro palco e quem tava no palco vinha pro público. Como é que era essa troca, assim, cara? Como é que era essa energia entre as bandas? Tinha muito da união entre as bandas nesse período? E aí? Total, né, gente? Total. Eu acho, assim, uma coisa que você falou, nós pegamos muito isso, assim, essa fase de... Eu lembro como se fosse ontem, assim, essa coisa de estar no palco e ficar vendo a galera no público e vendo que todo mundo ali tinha banda. Tipo, antes era público, depois virou banda. Então, o Cláudio viu isso. Ó, eu fui público do Overdose e depois fui músico. Então, eu vi o show do Overdose esperando a minha hora de entrar, né? E depois eu fui vendo que isso acontecia também com o público do Sepultura. E a gente foi... E o Holocausto já é... O Holocausto já é uma geração depois, né? A gente pode considerar um pouquinho depois do Sepultura ali. Sim, sim, né? Sim. Mas é a mesma geração, dos anos 80, meio dos anos 80 ali. Mas o Holocausto também, quando os caras iam tocar ao vivo, olhava para o público, tinha negro com guitarra esperando a hora de tocar. Então, e é claro, em BH tinha uma... claro que de São Paulo também, em todo lugar, mas aqui tem uma questão também de região que você mora, né? Eu lembro que eu conhecia... a galera do heavy metal frequentando a Savassi, frequentando a Cidade Nova, que são os bairros Zona Sul, blá, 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 beleza. Aí depois, quando eu comecei a frequentar o bairro Alipe de Melo, por exemplo, que é... Alipe de Melo. E aí a gente conhece, aí eu conheci a galera do Demist, aí eu conheci a galera... Chacal, Holocausto. O Aljarrinha, né, o Sérgio Aljarrinha do Chacal, através desse contato que o Sepultura teve com essa galera de outra zona, que é a zona norte de BH, o próprio Aljarrinha fez a capa do Bestial Devastation. Então, a gente vivia muito
em regiões também. Era tudo longe, né? Se você for pensar, as coisas eram longe para a gente. Então, assim, quando a gente ia para Lipe de Melo para curtir a galera de lá, era uma outra galera que não vinha muito na Savassi também, né? Que era mais a galera que morava por aqui, perto. Eu, Cláudio, Pepeu, essa galera, assim. Bom, eu não... o pessoal fala muito de brigas, de bandas, assim, principalmente Sepultura e Overdose, que é uma coisa que... Ô, velho, Sepultura frequentava a casa do Cláudio, a gente já ensaiou na casa do Cláudio algumas vezes, assim. Pediu o Cláudio para emprestar um ensaio do Overdose, usando os amplificadores, bateria do Overdose e etc. Tinham mais picuinhas que eram criadas por terceiros do que pelas próprias bandas, eu acho, assim, sabe? Abriu uma época discutir, né, trocar uma palavra mais áspera, nunca aconteceu. Né? O que acontecia era o seguinte, cara, a gente era um pouco mais novo do que a galera do Overdose, 3 anos, mais ou menos isso, né? Quer dizer, o Bozó tá com 56, se eu não me engano, 55, 56. É. Eu vou fazer 53, quer dizer, a galera 3 anos, 4 anos mais velha que a gente, o Ricardo um pouco mais. O que acontecia no início das duas bandas, principalmente, que a galera acha que Sepultura e Overdose eram bandas inimigas, por causa do split, talvez, mas não tem nada a ver, o que acontecia é que a linguagem era diferente, assim. A nossa linguagem do Sepultura era bem mais infantil do que a do Overdose na época. O Overdose já sabia mais ou menos o que queria, o Cláudio já, sabe, já tinha um determinado, ele já queria uma qualidade nas coisas, uma coisa, né? Igual o Cláudio falou assim, eu sou chato nas minhas coisas. Ele já era chato nas coisas dele, já era exigente, perfeccionista e tudo. E a gente estava ainda um pouco ali no meio do caminho, entre querer fazer um som e fazer a UE também. Então, rolava essa treta de, cara, vamos pedir mais para Cogumelo, já rolou treta assim de, pô, vamos analisar esse contrato direito, não vamos assinar, não, vamos assinar. Quer dizer, o Sepultura queria, o Overdose não queria, porque queria algo mais, algo melhor, sabia que podia tirar mais leite ali da pedra e a gente meio que chutava o barco, assim, né? Então, rolou algumas tretas, assim, mas coisa muito pequena, entre as bandas, muito pequena, não era para virar notícia, né? Com o Sarcófago, a mesma coisa. Sepultura, se não fosse o Zéder, a galera do início ali, o irmão do Dudu, do próprio Dudu Crazy e tudo, começou ali, tocando com os instrumentos dos caras também. Então, antes de existir Sarcófago, inclusive, a treta com Sarcófago surgiu depois que eu entrei no Sepultura, no início da banda ali, e a primeira formação era com Wagner, e eu fui um dos caras que não queria que ele fosse da banda. Então, aí as pessoas acham que a gente brigava e tudo. No entanto, já encontrei com Wagner algumas vezes depois disso e nunca tivemos problema nenhum. A gente também envelheceu e eu espero que todo mundo tenha evoluído, né, com esse amadurecimento, com esse envelhecimento. Né? Eu não tenho problema com ninguém dessa época. E na época, as poucas confusões que eu arrumei, cara, com a galera, tanto do Overdose na época, quanto do Sarcófago, as pouquíssimas coisas que eu criava, alguma treta, era por falta de maturidade. Era uma coisa pela idade mesmo, falta de consciência na época das coisas e tudo, né? E depois o Sepultura foi tomando esse rumo mais podrão, mais death metal, black metal, Overdose foi tomando um rumo mais heavy metal, power metal, speed metal. Então a gente acabou meio que as duas bandas tomando rumos diferentes, mas não tinha briga, não tinha confusão, senão. Tanto que o Bozó foi o criador do logo, né? Do S Tribal do Sepultura, foi o Bozó que criou, né? Foi, mas antes dele criar esse logo, o Bozó já era muito amigo, gostava. O Bozó e o Igor andavam muito juntos, era o mais novo do Sepultura com o Bozó, que era mais velho que eu. Então, assim, os dois já tinham essa coisa, essa veia de ficar fazendo quadrinho, ficar fazendo caricatura, desenho, essa coisa assim. Então o Bozó já era muito amigo do pessoal do Sepultura, já vivia mais com a banda, assim, né? O Cláudio era mais caseiro, ele era mais ficar estudando, tocando e praticamente escrevendo tudo, né? Então, o Cláudio ficava mais em casa, assim, era, se você queria encontrar o Cláudio, era ir na casa dele.
E aí, mas assim, a gente aproveitou muito do overdose nessa época. Assim, a gente precisou muito de toques, de instrumentos, de amplificador. O Cláudio ajudou muito, o Ricardo ajudou muito. Eu não vejo muita verdade nessas tretas que a galera fala, não, sabe? Uhum. As excursões praticamente saíam da casa do Cláudio. Pra Lambari, pra não sei aonde, tudo saía da casa do Cláudio. Não é, Cláudio? Era da porta da casa do Cláudio que a van levava a galera pro shows, lugar tudo. Era uma festa. Pessoal de Sepultura ia nos shows, tem Lambari, que é famosíssimo, o pessoal de Sepultura foi, Dorsal. Lambari foi o show que fez o Max e o Igor querer mesmo ter uma banda, né? Assim, foi antes do Sepultura ter uma banda de verdade. Na verdade, o Max e o Igor tinham a banda igual quando você teve com o pessoal lá. Né? Sem ter instrumento. Ninguém tocava nada. E o Max falava isso, né? Que é o show da vida dele que fez ele querer ter uma banda e que veio a ser o Sepultura foi esse show do Dorsal Atlântica em Lambari. Né? Eles foram no ônibus nosso, dormiram no ônibus, né? Não tinha lugar para dormir. E eles eram meninos, eu lembro que na época eu fiquei preocupado, cara, que eles eram menor de idade, né, cara? Eu falei, pô, os caras eram menor de idade e tal, dormindo fora de casa e tal, eu fiquei até grilado, né, na época. Muito responsável, velho demais, né? Eu falei, pô, os caras menor de idade, será? Aí foram com a gente, mano. É, isso mesmo. O overdose, cara, teve um pouco, assim, sofreu um pouco com um radicalismo geral, né? Porque as bandas aqui eram mais extremas, e teve uma época de radicalismo, né, que muitos amigos meus, assim, antes e depois, numa determinada época, chegaram a torcer nada. Até o Pepe, eu lembro, cara, no estúdio JG, depois olhando feio para mim, que isso, cara? Aquele menino que parece o cantor, ele só olhar feio para mim, da hora que eu tirou isso. Fiquei até meio assim na época, meio puto com o Pepe, eu falei, que isso, cara, vê só, né, e... Pessoal do Mutilator mesmo, olhava estranho e tal, né? Eu depois virava amigo de todo mundo do Mutilator. Teve uma época de um pouco de radicalismo aqui, que o pessoal torceu um pouco. Até eu tive uma... Eu falo que eu tive 6 meses de radicalismo, né? Uma época que eu também não queria ouvir nada que não fosse porrada e tal. Mas rolou um pouco, sim, mas, assim, nada, nenhuma briga, nada, assim. O Elas nunca teve nenhuma treta com ninguém também, assim, de arranjar qualquer tipo de confusão, pelo contrário, né? Igual o Jardim falou, a gente ajudou muitas bandas também, próprio pessoal do Sarcófago, né? Pessoal do Mutilator, do It Hammer, né? A gente ajudou muita banda também, assim, com instrumentos, que a gente tinha melhores instrumentos, tinha, desde o começo, assim, a guitarra mais legal, depois o primeiro Marshall da cidade foi meu, então ou alugava para Cogumelo ou emprestava para a banda, era como o pessoal tinha para gravar. Que era o único Márcio, cara, sei lá, quase 10 anos aqui, foi o único Márcio que tinha na cidade aqui, Bonsete. Todo mundo das bandas todas. Então a gente ajudava muito o pessoal, na verdade, nunca tivemos treta, sofremos um pouquinho com o começo do radicalismo, né, que não foi só em Belo Horizonte, né, isso foi no Brasil inteiro, né, não é exclusividade de Belo Horizonte, não, apesar da panela aqui ser mais pesada do que a maioria do resto do Brasil, né? O pessoal daqui era mais porrada, né? Mais metal. Mas é isso, mas nunca tivemos treta com ninguém, não. Mas hoje em dia, cara, é nostalgia mesmo, né? Poder encontrar o Jair é bom demais, Valéria é bom demais, né? Então, A gente mora do lado, né? Na verdade, eu moro a 1 quilômetro do Cláudio, assim, eu moro no mesmo bairro, praticamente. Né? Eu moro. Moro na Prudente Moraes, eu moro do lado do Pitágoras, né? Quer dizer, o Cláudio mora no bairro do lado, assim. Do lado, do lado. Mas não encontra, né? É correria do dia a dia, né? Valério nem se fala, né? Então, agora que eu tô vou fazer 2 anos sem beber, então, que eu larguei a bebida, eu não vou encontrar o Valério nunca mais. Nunca! Nem tô querendo, meu amigo! Fica no seu canto quietinho aí. Ô, Mariari, esse lance do radicalismo que o Cláudio falou chegou a afetar o Holocausto, até pela postura da banda, né? Que muito se confundiu. Né? Eu lembro também no Ruído das Minas, falaram que vocês recebiam cartas de nazistas e tal.
levavam um pouco para o outro lado. Isso também não atrapalhou e acabou levando mais radicalismo para esse lado aí, principalmente com o Holocausto? Sim, mas antes eu vou falar uma cena que ilustra bem esse lance do radicalismo. Eu lembro que o Roosevelt, né, do Stress, ele veio aqui para ver um show, se não me engano, do Overdose e do Sepultura. Ele veio, né, vamos colocar assim, vestido de metaleiro. Rebite, camisa para dentro da calça, todo bonitinho. Eu lembro, como se fosse hoje, eu passei por trás dele, ele falando, acho que foi com alguém do Overdose. Eu falei, cara, mas aqui vocês são muito radicais, cara. O que o cara tá usando? Ele é prego? Bicho, o cara ficou assustado com o pessoal, que aqui os braceletes eram de prego. Eu passei assim, gente, esse cara realmente ele veio de outro planeta. Bicho, não tinha como eu ter noção como eram as coisas aqui em BH, né? Aqui a gente fazia os braceletes. É uma cena que eu nunca vou esquecer. Ele realmente ficou assustado com a presença do público aqui, era assustador, realmente. O Holocausto teve, né? Todo mundo sabe essa questão que envolvia o nazismo, é uma questão que trouxe polêmica. Falem bem, falem mal, mas né, falem da nossa banda. E claro, a gente recebeu, né, a época, uma ata da facção nazifascista do Rio de Janeiro, nos convidando a ingressar na causa deles. Meu, a gente assim, levou um susto. Falei, cara, o que é isso? Alguém não está nos entendendo, ou nós mesmos não estamos nos entendendo, né, ao passar a nossa mensagem. Respondemos, né, rapidamente, que não se tratava disso, a gente estava só relatando os fatos da humanidade, a nossa temática era guerra, nada a favor. Daí pra frente, como não existia, gente, é sempre bom a gente contextualizar as coisas, né? Estão falando de uma época que não tinha comunicação rápida, porque não tinha internet, não tinha nada. Agora você imagina, até a nossa mensagem chegar do lado de lá, até eles interpretarem e voltar com a mensagem pra gente, a gente dá o feedback, meu, aí já fudeu. Aí o Holocausto é banda de nazista mesmo, entendeu? E não tem como escapar. Ficou isso para a vida inteira e até hoje é impressionante. Nas entrevistas tem que ter essa pergunta, né? Não escapa disso. Se você sair, é uma coisa que a gente carrega. É. O nome Holocausto Teológico é um nome pesado, a gente escolheu esse nome lá, não fomos nós que escolhemos. Foi o Igor do Sepultura que escolheu esse nome, tá? Assim como foi o Marquinhos Chacal que falou, vocês tocam War Metal? A gente nem conhecia o que era War Metal, mas a gente achou legal. E a gente falou, cara, a gente toca War Metal, assim, realmente. Ficou, cara, ficou o Holocausto que o Igor que deu e ficou o Armeto, que o Marquinhos que leu as letras, né, na época a gente estava com o Chacal, e falou, pronto. Mas trouxe problemas, sim. Eu lembro que a Cogumelo depois teve que relançar o Campos Termino, colocando, né, nas laterais que a banda não fazia uma apologia, né, éramos personagens. Mas ficou, mas é, meu, é polêmica mesmo, né, a gente vive disso no metal, no rock, a polêmica faz parte. Não trouxe tanto problema assim, né? Outro dia, numa entrevista, me perguntaram, aliás, duas entrevistas que eu dei há um tempo atrás, ano passado, durante a pandemia, me perguntaram sobre a camisa do Paulo, que o Paulo tem umas fotos da camisa com a suástica, assim, em que o Igor pintou a mão, a suástica sangrando e tudo, e o Igor já usou, né? O Igor já usou camisa vermelha com a suástica e tudo, né? Capaz, e aí, cara... Sim, né? E aí... Principalmente no Guerrilha. Eu falei, cara, os caras falaram... O que é aquilo do Igor usando camisa da suástica? Eu falei, aquilo é falta de informação, aquilo é falta de estudo, aquilo é falta de saber o que está fazendo. O Igor era um molequinho, era um menino que queria, a gente queria, usar tudo que fosse agressivo, de alguma forma. Justamente, a suástica, para nós, era agressiva, era uma coisa assim, ó, isso é doido, é agressivo isso aí, doido. Então, assim, usar a cruz de cabeça para baixo, usar... cabeça cortada, usar a mão assim, usar foto de capeta, usar suástica, por que não? Então a gente chegou a... Eu nunca usei assim, porque eu não gostava, por algum motivo, mas eu também só fui saber depois de algum tempo o significado daquilo tudo. E hoje, por exemplo, eu recebo, igual o Valério recebeu aí um convite para entrar lá na época, para fazer parte de um grupo neonazista, você imagina. Isso é uma história, isso é histórico no Brasil, né? Isso aí dos integralistas, isso é uma coisa que sempre existiu no Brasil e existe até hoje, mesmo que camuflado de outros nomes. Mas eu sou colecionador, quem me conhece sabe que eu sou estudioso da Segunda Guerra, eu sou apaixonado pela Segunda Guerra. Sou um colecionador de itens da Segunda Guerra. Então, se você vier na minha casa, você vai ver um capacete americano, você vai ver um capacete alemão, vai ver uma suástica em algum lugar, vai ver uma cruz de ferro original que eu tenho,
que eu comprei num leilão que foi de um soldado alemão. É, eu só não tenho arma, porque eu não gosto e não tenho vontade de ter arma, mas eu tenho itens da Segunda Guerra, faço miniaturas da Segunda Guerra e tudo. Agora, eu não, isso não é uma apologia ao nazismo de forma alguma, nunca cheguei perto disso, mas eu recebo com, pessoas que falam comigo, ah, mas você apoia isso? Eu falo, não, eu não apoio, isso é uma coleção de coisas de uma, de um, de uma fase histórica da, né, do, do mundo. Oh, Valério! Eu tô vendo essas balas aí. Uma coisa que a gente fazia na época, o Valério sabe disso, que a gente usava da pilha, né, Valério? É mais uma das coisas que, bicho, a gente... o que a gente tinha. Ah, velho, e fala sério, cara. A gente era muito criativo, cara. Pintava as pilhas de dourado e falava que era bom. É, ué. Mas Jair, sabe que isso que tu falaste da Segunda Guerra, de colecionar e tal, o quem também passou muito, não vou dizer problemas assim, mas acabava tendo que responder algumas perguntas e entrevistas sobre isso, era o Leme. O Leme também colecionava muitos itens sobre isso, né? E muitas vezes ele foi taxado de, até de nazista. Ele dizia, pô, me chamem do que quiser, vou fazer o que eu quero da minha vida, né, cara? Mas não é só aqui, né? Mundo afora, eu acho que. Claro que aqui a falta de informação é bem maior, mas mundo afora também existe isso. É, porque o que o nazismo fez é inaceitável, né? Não, não, é. Não tem discussão sobre isso. Então, assim, mas é o que o Valério falou, a gente está trabalhando com fatos, com história, a gente tá, não está fazendo apologia, não é vem aqui fazer isso, sabe? Não é, nós estamos trabalhando com fatos. Então, do mesmo jeito que o Valério cantava algo sobre aquilo e a capa do disco tinha algo sobre aquilo, você lê um livro de um autor que está escrevendo sobre aquilo, você vê um filme, A Lista de Schindler. Ah, o diretor é nazista? Sim. Não, sabe? Então, assim, uma coisa é a apologia. Outra coisa é você botar a história na frente dos outros, na cara dos outros. Claro. O Valério comentou ali a respeito, né, quando falou da Cogumelo. A gente sabe, né, quem gosta de heavy metal no Brasil sabe da importância da Cogumelo, não só para a cena de BH, mas para o Brasil inteiro, até mundial, né? Mas para vocês, assim, cara, qual a parcela de culpa, digamos assim, da Cogumelo nessa, digamos assim, importância do metal mineiro Brasil afora, mundo afora? Cláudio. Eu acho que a Cogumelo tem duas culpas, uma boa e uma ruim. Sim. A Cogumelo tem uma culpa muito boa, porque ela surgiu no momento muito certo e ela acreditou no movimento no momento certo, que foi bom para ela e foi bom para as bandas. Né? Se não fosse a Cogumelo, eu acho que o Sepultura talvez não tivesse gravado o Bestial Devastation. O Overdose talvez tivesse gravado o Século XX de outra forma, talvez até com um financiamento próprio, né, ou tentado de outra forma, não sei. Mas ia demorar mais. Ia demorar mais, e aí a gente, todo mundo ia perder o timing, né, quer dizer, então, a Cogumelo ajudou muito nesse sentido, muito. Eu não tiro da Cogumelo o mérito de nenhum disso, assim. A culpa que eu coloco na Cogumelo é de não ter evoluído junto com o resto do mundo. Então, assim, eu acho que ela, e não só ela, várias gravadoras que, na verdade, eram lojas e gravadoras no Brasil, porque o Brasil meio que gravadora era uma coisa de MPB, de música, no máximo, de rock, no máximo, Titãs, assim, Barão Vermelho e tudo. Aí tinha gravadora. No nosso mercado de heavy metal, todas as gravadoras eram lojas de CD, loja de vinil, loja de metal. Essas lojas tiveram esse tesão de lançar alguma coisa, como a gente tinha o tesão de gravar alguma coisa. Então, juntou o útil ao agradável para todo mundo. Agora, a culpa delas é não ter evoluído, é não ter, sabe, crescido com esse mercado, ter entendido como funciona esse investimento, sabe? Saber pegar banda tal, falar, eu vou investir nessa banda, eu vou acreditar nisso aqui, eu vou fazer isso aqui, eu vou fazer uns festivais mais fazer legais. Um intercâmbio das bandas de BH com as bandas de fora seria fundamental para Cogumelo.
E a Cogumelo teria toda a possibilidade disso, né? Toda a credibilidade para fazer um intercâmbio. Isso, assim, faltou muito nessa inteligência empreendedora, sabe? Dentro do metal. Estou falando da Cogumelo, mas eu levo isso para outras marcas de gravadoras do Brasil, que eu acho que fizeram bem feito, fizeram sim o seu papel, porém chegou um momento onde se estagnaram ali. Acabou que tinha banda demais e nenhuma delas bem trabalhada, sabe? Assim, então, pulverizou o investimento, vamos dizer, pulverizou a atenção, né? Lá fora sempre souberam fazer isso muito bem, né? As boas gravadoras, com boas intenções, e principalmente que queriam ganhar dinheiro mesmo, porque isso é um mercado como qualquer outro, é um mercado capitalista como qualquer outro. A banda está ali, o artista quer se mostrar, quer tocar, quer levar, quer viajar, quer curtir, e quer ganhar o seu dinheiro. Mas as gravadoras querem só ganhar o dinheiro. Então, é claro que é um mercado como qualquer outro. Mas lá fora, eles sabem melhor, e sempre souberam melhor essa coisa de em quem investir, em que hora investir naquela banda, trabalhar, botar um advance ali, sabe? Então, os advances aqui, não advance, os budgets no Brasil sempre foram muito restritos, assim, a banda tinha que gravar em 2 dias, uma semana, sabe? Então, isso limitava a própria evolução da banda também, né? Mas não é culpa só de A ou B, isso também tem culpa no governo, você tem culpa numa realidade de um país também que nunca ajudou muito em área nenhuma, né? Então, assim, Brasil em termos de arte ou em termos de filosofia, sociologia, de professores, de etc., nunca deu muito valor mesmo. Então, a gente está pagando o preço que a gente plantou lá atrás. Certo. Mas eu Cláudio, na tua opinião... Só para afirmar aqui o meu reconhecimento à Cogumelo no início desse processo, ela foi essencial e ela nos ajudou muito, ajudou a todos nós, né? Eu só acho que ela perdeu um pouco o ciclo ali da evolução do metal ali, principalmente desse estilo do metal. Eu concordo com o Jairo, né? Acho que a Cogumelo não profissionalizou, teve muita chance, né, de profissionalizar, principalmente por ter lançado Sepultura, mas Sarcófago, Overdose, Mutilator, Derrame, Holocausto, várias outras bandas, né? Perdeu essa chance mesmo, poderia ter se profissionalizado e profissionalizado mais as bandas também, né? Igual o Jairo falou, dando atenção para determinadas bandas, mas foi um laboratório de pesquisa. Eu acho que a Cogumelo foi fundamental, né? Assim, até para o Overdose também, a primeira banda, né, que a ser lançada, a Paty ia em show do Overdose, mas na época, cara, a gente nem pensava, a gente era muito menino, né? Aí realmente apareceu o interesse da pop rock também de lançar, e a Paty, cara, insistiu, bancou a parada, né? A Paty e o João, né, bancaram a parada em todos os aspectos, né? Era uma coisa que não tinha em Belo Horizonte, eram poucas gravadoras, poucos selos em São Paulo, né? Não tinha apoio. Né? Então a Cogumelo foi fundamental, cara, para que esse pessoal pudesse, todas essas bandas pudessem ter alguma chance. Né? Algumas conseguiram destacar mais, né? Poderia ter sido mais bem trabalhado, mais profissional a parada, mas assim, a importância da Cogumelo é inegável, né, para o cenário de Belo Horizonte como um todo. Né? Então é isso, né? O que rolou, do jeito que rolou, né, foi a Cogumelo que deu esse apoio, né? Porque são poucas gravadoras que apareceram em Belo Horizonte, teve mais uma ou outra, Mirage e tal, tentaram fazer alguma coisa, mas a Cogumelo conseguiu organizar, não tão bem igual poderia ter chegado, igual o Jairo falou, mas conseguiu dar uma certa ordem para a parada, uma certa ordem e acreditar nas bandas e investir, né, e dar uma organização mínima, né, para o cenário. Ela realmente foi fundamental, assim, sem a menor dúvida, assim, para as bandas. Acho que o Valer também vai concordar. Eu penso que a Cogumelo estava no lugar certo, na hora certa. Mas depois, eu vou lembrar aqui do Luxemburgo, o medo do time de vencer o aproxima da derrota. Então, faltou um pouco mais de ousadia. Até certo momento, ótimo. Depois faltou ousadia. Tem que acreditar, tem que ser mais ousado.
E aqui a gente tem bandas magníficas, temos o produto de altíssima qualidade e tem um público fiel no mundo inteiro. Então por que que não foi um pouco mais adiante? Eu não sei onde falta, o que mais falta. Bandas de extrema qualidade e quantidade. Público fiel no mundo inteiro. Não sei por que não ir mais adiante, né? Ah, o medo da vitória te aproxima da derrota. É só isso mesmo. É. Curto e grosso. É. Antes da gente encerrar, eu vou perguntar para você sobre qual é o legado, né, que o metal mineiro acabou passando para o mundo, né, não só para o Brasil, mas para o mundo. Mas antes disso, eu queria perguntar para o Valério, né, que o Valério me chamou hoje, ele quer fazer um sorteio, né, Valério, de um kit da Warren Core Records. Então, eu queria que tu... Qual pergunta que a gente vai fazer para a galera que está assistindo aí para sortear esse kit aí, velho? Como é que nós vamos fazer isso aí? Qual seria a pergunta? Warren Core Records, né? A War Correct foi formada, idealizada por mim e conta como sócio com os integrantes do local Sword Metal. Em 7 meses, lançamos 6 CDs e a pergunta é a seguinte, sobre o Batismo de Fogo, que é o atual álbum nosso, né? Traz a formação nova, o local Sword Metal. A banda foi rebatizada agora, para que nunca se confunda o local com aquele local que fez tosagas deísmo industrial de merda, com aqueles pensamentos negativos e as mentes bloqueadas, né? Então, local Sword Metal, é isso aqui, ó. É o seguinte, para quem tem ou para quem não tem, a pergunta é a seguinte. Aqui a gente faz várias homenagens, 3 mais significativas. Uma delas está na capa. Aquele que responder as 2 primeiras homenagens na capa. A gente está homenageando quem? Chama Batismo de Fogo e na capa está o nome, o local Sword Metal e uma imagem que foi tirada, né, histórica. E outra homenagem é para o maior sniper de todos os tempos, finlandês, que o local se ia tocar dia 27 de outubro de 2020 na Finlândia. Então eu fiz uma letra em homenagem ao maior sniper de todos os tempos, também conhecido como a Morte Branca. Quem souber, um dos dois, o primeiro que escrever aí, qual a homenagem que o local faz na capa e em várias letras e qual é o nome da música que traz aí o nome do sniper, a Morte Branca, o sniper finlandês. Não vale beleza, o soldado tá belga nem o soldado Fachin, porque eles sabem tudo do local Sword Metal. Ah, e a camisa nem também, nem né? Eu, vai eu tô a camisa na junto. Nem eu, vai. Não. Aí. E a camisa, né, da coletânea idealizada por mim, Reborn to Eternity, é sim uma referência Warfare Noise 1, com essas 4 bandas. Então, além da camisa... Os 6 CDs do local, quer dizer, da Warcore Records. Quem respondeu tá primeiro? Tá acompanhando aí, galera? Bacana a iniciativa. Tá acompanhando aí? Oi? Tá acompanhando aí pra ver quem respondeu aí? Já surgiram já respostas aí, ó. Já saíram respostas? Eu não tô vendo. Eu sou o que não tá usando óculos, não porque eu esteja enxergando bem. É porque eu não quero ficar com a aparência de quem tá usando óculos. Simuaia, tá lá, né? Posso participar. É. Yeah. Quem respondeu? Cara, eu tô tentando puxar pra trás aqui pra ver quem foi o primeiro. Veio vários já. Eu acho. Opa! Que foi Explicit Noise Sticker. Ah, pô, mas o Marcelo vale, porra! O soldado belga sabe tudo do local Sword Metal. Aliás, ele recebeu o kit todo. Tem que ser alguém diferente, Marcelo, seu maldito. Tá, então foi o Romano e o Bruno. Bruno Romanho, próximo aqui. Simo Raia, ele falou aqui. Ótimo. Bruno, é só Bruno passar, é só anotar meu contato aí, entrar em contato comigo que eu vou mandar tudo para ele. Beleza, então. Bruno Romain, então, fala direto com o Valério aí para acertar o brinde aí de hoje. Antes da gente encerrar, pessoal, eu ia perguntar para vocês três qual é o legado, na opinião de vocês, do metal mineiro mundo afora. Porque a gente vê muito, assim, lá fora, às vezes, bandas pequenas, assim, daqui a pouco tem um cover do Sarcófago, tem um cover do Sepultura lá de trás, né, não do Sepultura de agora, mas daquele Sepultura do Bestial e do Morbid, tem um cover do Overdose, tem um cover do Mutilator, a gente vê na internet o disco do Mutilator vale uma fortuna lá fora, quem encontrar o disco do Mutilator vale uma fortuna, então um legado muito grande. Na visão de vocês, assim, qual é esse legado para o metal mundial daquele metal que surgiu lá em Minas no início dos anos 80, lá em BH? Lá em BH, aí em BH, né? É aqui, né?
Falando é. O disco do Mutilator vale uma fortuna, mas você já viu quanto está valendo Sepultura e Overdose, selo vermelho lá fora? Ah, sim. Não vale a fortuna. Todos os discos dessa época estão valendo um monte, né? Os discos das bandas de BH lá do início estão valendo muito. Se a gente entrar na internet, cara, quem tem, tem uma fortuna em mãos. Cara, eu acho assim, qual que é a importância? A importância é óbvia, assim, a gente tem uma certa síndrome de vira-lata, né? De achar que tudo que vem de fora, né? A síndrome de quem foi conquistado, quem foi colonizado, né? E achar que tudo que vem de fora é foda, né, cara? E aí a gente vai para fora. Eu já fiz turnê muito na Europa, o Claudio fez muito na Europa, mas fez nos Estados Unidos também, que eu não fiz. E a gente, na Europa, eu vi muito isso, né, cara? O europeu me mostrou que eu deveria dar valor ao meu país mais do que eu dava, assim, no sentido dos artistas daqui, do que a gente criava, né? Não no país como administrador, não. Mas a política não tem jeito. Mas eu pude provar para mim mesmo, ou eu tive a prova de que a gente foi uma grande influência para a galera quando eu fui lá para fora, assim, que eu via que o meu nome, inclusive, era muito respeitado por causa do Sepultura Bestial e Morbid Visions. Então, muitas portas se abriram para mim, né? E para quem estava comigo também. Acabou que as bandas a banda que eu estava tocando também se aproveitou muito disso. Então, isso é muito bom, é muito positivo. E eu tenho até hoje, mas passaram a ser mais colegas e alguns amigos, mas eu tinha eram meus ídolos, como Mili do Creator, o Tondo do Sodom, a galera toda. E eu converso até hoje e a galera fala isso, fala assim, cara, os seus primeiros discos influenciaram muito a gente, não sei o quê. Falam de Holocausto, falam de Mutilator. Então, assim, é um som que agradava mais os caras, era esse som mais pesadão. Então, assim, cara, eu acho que a gente, no sentido músico daqui, de Minas, de BH, BH já é um celeiro natural, né, cara? Assim, já é uma coisa... BH já é muito musical. Talvez a capital mais musical do Brasil. Posso estar enganado, mas já é muito musical, né? Como você tem ali o samba e a MPB do Rio de Janeiro, que é onde o samba... Não é onde o samba começou, mas, assim, é onde se destacou mais, São Paulo também, muito. BH, cara, sempre teve essa coisa. Desde o Clube da Esquina, você tem essa vertente aí mais maluca, vamos dizer assim, né? Então, você tem a galera que arriscava mais, assim. E depois veio algumas bandas de rock, depois veio metal, aí vem Kamikaze, vem Overdose, vem Sepultura, depois vem Holocausto, Mutilator. Então, eu acho que nós temos um papel de extrema importância para isso. A galera de fora é que me mostra como que o nosso produto ou as nossas criações influenciaram eles lá, né? É claro que a gente tem provas cabais disso, você tem bandas grandes regravando uma música minha, por exemplo, Troops of Doom. Então, assim, eu olho e falo, porra, né, os caras... A banda que eu sou fã, os caras regravaram uma música minha, quer dizer, minha. Eu sou autor, mas o Max, o Igor, o Paulo, como coautores também. Então, isso é uma prova. Mas, assim, mesmo que você não tenha provas tão claras, você vê a nossa influência lá fora, na forma como as pessoas nos tratam, sabe? Eu, quando vou na Europa, eles me tratam, não por ser o Jairo do Sepultura, mas por ser um cara de BH que eles sabem, um músico daqui, quer dizer... que viveu todo esse movimento. Então, quer dizer, é como se eu carregasse comigo toda aquela filosofia daquela época, né? Tudo que foi construído naquela época. Então, o Cláudio conhece mais os Estados Unidos, tocou muito nos Estados Unidos, tocou na Europa também, mas tocou muito nos Estados Unidos. Eu nunca fiz turnê americana. Inclusive, como todo mundo sabe, é muito mais complicado do que uma turnê europeia. Não é, assim, não é fácil tocar nos Estados Unidos. Você tem que ter uma aceitação muito grande para tocar nos Estados Unidos. A Europa é bem mais tranquila de tocar. Agora, nos Estados Unidos já é diferente em relação ao death metal, né, em relação ao estilo do Sepultura.
a gente já influenciou menos, a gente já foi menos influência para o americano do que a gente foi para o europeu, com certeza, assim, né? Sepultura pegou muito mais a Europa e Oriente Médio ali, pra, até no Japão, até no Oriente mesmo, no Extremo Oriente, é uma influência grande. Mas Estados Unidos é bem mais foi bem mais leve essa influência, assim, né? Uhum. Agora, uma coisa que eu acho muito louco, eu queria até um dia ler sobre isso, alguém fez algum estudo sobre isso, porque eu não paro para ficar analisando isso, mas eu acho muito louco, assim, as coisas estavam acontecendo ao mesmo tempo no mundo todo, né? Quer dizer, o Sepultura não criou um estilo, mas também não copiou um estilo. Então, assim, as coisas foram sendo criadas aqui. O Overdose, na época, o Cláudio queria fazer alguma coisa parecida com Iron Maiden, Judas Priest, Metallica, não sei o quê, mas ele fez uma terceira via daquilo, né? Quer dizer, ele não copiou aquilo e saiu outra coisa. Então, lá fora, quando ouviam Overdose, as pessoas não ouviam como sendo uma cópia de nada, ouviam como sendo uma banda completamente original, né? Então, o Overdose foi uma influência para alguém lá fora também. Então, o Holocausto também. Por mais que a gente tentasse copiar ou fazer algo que é daquilo que a gente gostava, saía diferente, porque a gente tem uma pegada nossa, né? Não tem jeito. O metal do Rio de Janeiro é diferente do metal de São Paulo e é diferente do metal de BH e do Sul e do Nordeste. Nós temos influências diferentes. Então, nós temos sotaques diferentes na própria música que a gente constrói, né? Nosso sotaque é diferente. O sotaque mineiro pode ser, tem o war metal, você tem o death metal, você tem o power metal, você tem o speed metal, mas ele é mineiro, ele é daqui, assim, ele tem uma pegada nossa que eu não sei qual é. Se eu tiver que repetir, eu não sei. Hoje eu estou fazendo o The Troops of Doom, a gente está fazendo música, eu faço muita coisa na banda, escrevo muito, e sai muito parecido com o que eu fazia na época do Sepultura. E isso é natural. Eu não preciso fazer força para isso. O Valério vai fazer música, vai sair igual ele fazia na época do Offer and Noise, entendeu? Ele não tem que fazer força. É isso que ele sabe fazer. O Cláudio também. Então, eu acho que esse tempero que nós temos, ele chama muita atenção lá fora, porque não é exatamente igual ao que eles fazem lá fora, né? Não é exatamente a mesma coisa. O metal, principalmente europeu, vamos pegar aí o death metal europeu, por exemplo, tem o da Escandinávia, você tem o do lado ali da Alemanha, né? Bélgica, Alemanha, Holanda, são dois diferentes, mas eles são muito parecidos entre eles, assim, e o nosso é muito diferente deles. Assim. Então, eu acho que isso leva para o resto do mundo um tempero diferente. É como se você... levasse para eles uma comida nossa, assim, né? Ah, vou levar uma feijoada. O cara vai falar, que é isso, né? Então, eu acho que é por aí. Eu falo para caralho, né? eu concordo com o Jair também. Eu acho que o mineiro tem uma onda diferente, cara. Eu acho que a gente é meio progressivo, para te falar a verdade. Tem uma onda meio que nossa, assim, meio que... dentro das montanhas, né? O Rio de Janeiro teve a onda, igual o Jair fala, o Rio tem a onda deles, São Paulo, Brasília, né? Mas eu acho que o mineiro, cara, talvez seja crujice minha, mas eu acho o mineiro mais criativo, cara, do que a média, né? Do que a média. Eu acho o mineiro, talvez, bicho, pela essa onda mesmo, da religião, das montanhas, de ser mais isolado, acho que o mineiro fez uma coisa um pouco mais diferente. Agora, o Brasil como um todo, né? É muito respeitado fora do Brasil, né? Assim, o metal brasileiro como um todo é muito respeitado fora do Brasil. É lógico que não no mercado mais pop, né? No mercado, nas grandes gravadoras, né? Não no cenário pop, mas no cenário mais underground mesmo, mais... do metal raiz mesmo, né? Eu acho que o metal brasileiro, Sepultura sem comentários, né? Assim, uma banda extremamente famosa no mundo inteiro, influenciou muita gente, né? Mas o Sarcófago influenciou muita gente também. O Overdose, até outro dia, o pessoal do Godira, com a banda nova, falando que uma das maiores influências deles é o Overdose e tal. Até hoje a gente ouve.
né, assim, apesar do overdose ter parado há mais de 20 anos, né, até hoje a gente ouve isso. E essa coisa do cenário mineiro, sim, né, do cenário brasileiro, especificamente do mineiro, que gerou muitas bandas, né? Eu acho que a influência é muito, muito legal, assim, não é mainstream, né? A gente não está influenciando bandas extremamente pop, mas pessoal de bandas respeitadas, cara, e algumas bandas grandes também tiveram influência do metal nacional, né? A própria, até o Slipknot, né, tem a onda meio percussiva, né, que exato, tem alguma coisa a ver com a gente. Quem que nos garante que alguém do Slipknot não viu uma turnê da Overdose há 30 anos atrás nos Estados Unidos? Com o Bozó tocando aqueles negócios, quer dizer... Então, cara, eu acho muito que... depois disso, né? Então, acho que a gente influenciou muitas coisas. Tem muita coisa ainda no metal mineiro, ainda para ser descoberto, para ser reconhecido ainda. Eu acho que a gente né, fez o metal brasileiro e metal mineiro, no caso, especificamente. Tem muita coisa ainda para ser descoberta e mais reconhecida até. Mas tem um reconhecimento muito legal e acho que influenciou muita coisa assim, fora do Brasil. E tem esse nome, né, o metal brasileiro. Que era começo dos anos 80, não é dos anos 70, igual o inglês e o americano, mas dos anos 80, 90, né? da época que começou o thrash, os Mês Perfeitos, Venom, né? Essa era, a Sete, essas bandas todas. Né? Eu acho que a gente conseguiu marcar legal assim, a história do metal, acho que marcamos para sempre. Assim, né? Exatamente. Temos esse legado. Tem esse legado na história do metal mundial. Com certeza. Valério? Então, o legado ele passa, né, pelo fato de 35 anos depois estarmos aqui reunidos falando sobre isso. 45 anos depois estaremos novamente, 55, se não estivermos mais aqui, aqueles que estão vindo, eles vão relatar o que nós estamos relatando hoje. Isso vai para a vida inteira. Em relação ao que o Cláudio falou do mineiro ser muito criativo, a gente tinha um hábito de falar que o mineiro é desconfiado. Né? Hoje eu coloco que o mineiro ele é muito introspectivo. Quando você se volta para dentro de si mesmo, você acaba promovendo maior capacidade de criação. E um fato interessante aconteceu, que o Stian, que é um cara que tocou na Necrophage e no Immortal, da Noruega, eu fui apresentado, né, a ele por uma postagem que ele fez pela Silvana, que é a nossa manager da Hellish Tribe, que estava negociando a nossa turnê. Falou, Valério, olha o que, é que esse cara postou lá. O Stian falou, gente, vocês daqui da Noruega pensam que fazem música extrema. Vocês estão brincando num parque de diversões. Quem faz música extrema são aquelas bandas de Belo Horizonte, cara. Ô, bicho, é isso, cara. É isso aí. 35, 45, 55, o extremo partiu daqui. É o nosso legado. Verdade, cara. Cláudio, Jairo, Valério, eu queria agradecer vocês de coração, cara, dizer que foi uma honra, um privilégio, cara, poder estar na presença de vocês três. Dizer que, cara, meu aniversário é amanhã, mas o presente eu ganhei hoje aqui, cara. Foi legal. Não tenho palavras para agradecer mesmo, cara. Não tenho palavras para agradecer vocês. Nós também. E dizer, cara, que quem não estiver acompanhando, né, cara, o Overdose. Como o Cláudio falou, tá parado há uns 20 anos, mas a gente conversou, né? Tinha um lance de uma música, né, Cláudio? Tem duas músicas. Pode ser trabalhado. Beleza. A pandemia que pisou na bola, né? Porque acabou que a gente tinha show para fazer, estava trabalhando em música nova. Com a pandemia deu uma isolada geral, né? Mas torcer para acabar rápido, vacina aí para todo mundo tomando cuidado direitinho. É, bicho, mais importante aí agora é verdade. Sobreviver essa pandemia, né? Todo mundo aí. Verdade. E a gente tá em contato, a banda não parou, né? Agora a gente voltou em 2017, 2018, nós não paramos. Paramos por causa da pandemia, mas a gente continua encontrando, sim, continua trocando ideia. A gente é que agradece, cara, a oportunidade de... Tanto de participar do seu programa, como de encontrar o Valério, o Jair, aí muito tempo que eu me encontrava, bom demais, divertido demais. O Jair, né, cara, tá com o Troops of Doom aí, que lançou esse EP, né, cara, sensacional, arte gráfica, cara, fodida pra caralho, além da qualidade musical, arte gráfica bonita, o pacote do álbum também, muito legal, cara, muito bom. E o Valério com o Holocausto War Metal, né, cara? Batismo de Fogo, acabei de fazer a resenha faz uns 2 ou 3 dias, tá ali no blog do Rebel Rock, quem quiser conferir.
é uma sequência natural do campo de extermínio, podemos dizer assim, depois de todo esse tempo, né, Valério? É uma sequência natural do que tinha no campo de extermínio. Com certeza. Beleza, então. Mais uma vez, pessoal, obrigado. Esses dois projetos e o Birrell. Beleza. Valério. A gente vê. Alô, Cláudio, também. Valeu, demais. Valeu. Prazer todo meu. Participar junto com meus ídolos, porra. Fala sério. Beleza. Obrigadão também a todo mundo que assistiu aí e que participou. Desculpa se alguma pergunta passou batida, mas é tanta história aqui que não dá para perguntar muita coisa, né? Não. Valeu mesmo, pessoal. Agradecer a todos aí. Valeu, galera. Valeu, galera. Valeu, pessoal. Valeu mesmo. Um abraço.